O rito dos imortais. Escolha portas fechadas. Votos contados, votos queimados. Mas não havia clima para mistério. O fardão do escritor Moacir Scliar já estava encomendado. A votação é que o surpreendeu. Resvalou na unanimidade. Ele conseguiu 35 dos 36 votos. O mais novo acadêmico vai ocupar a cadeira 31, que pertenceu a Geraldo França de Lima e que tem como patrono o escritor Pedro Luiz. Moacir Scliar tem 66 anos, é formado em medicina e tem 62 obras publicadas, entre elas O Exército de um Homem Só, que vai virar filme. A posse será no dia 25 de setembro. Moacir Scliar é o décimo gaúcho a fazer parte da seleta família da Casa de Machado de Assis. Como não mora no Rio, ele aguardou o resultado na casa do presidente da academia e foi aqui que recebeu os cumprimentos dos colegas acadêmicos. É mais um gaúcho de uma longa tradição de gaúchos na academia, que começa com Alcides Maia, né, e passa por Getúlio Vargas, passa por Viana Mug, passa por Augusto Maia, que foi uma das grandes inteligências do século passado, talvez o escritor que melhor escreveu português no século passado. Chega ao Carlos Nejar e agora o Moacir Scliar. Eu me lembro que no dia 11 de setembro de 2001, uma data fácil de lembrar, né? Eu estive em Porto Alegre com o Moacir. Conversamos sobre essa possibilidade. Ele ficou assim meio indeciso, mas aí eu disse: olha, Moacir, você, os méritos intelectuais ninguém discute. Agora, o que o pessoal precisa saber nacionalmente é que você é um grande tipo humano. E ele está aí agora. É muito gratificante, né? Essa eleição que é quase uma unanimidade, não é? E que me deu muita alegria, porque significa uma aceitação da academia. Significa também, acho, uma homenagem à cultura do Rio Grande do Sul.